Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, a Imaculada Mãe de Deus, a sempre Virgem Maria, terminado o curso da vida terrestre, foi assunta em corpo e alma à glória celestial. É com estas palavras que o Papa Pio XII definia na sua Constituição Apostólica Munificentissimus Deus, o dogma da Assunção de Nosso Senhor no ano 1950. E neste mesmo documento o Papa afirmava, explicava: Cristo, com sua morte, venceu o pecado e a morte, e sobre esta e sobre aquela, sobre a morte e sobre o pecado, alcançará também vitória pelos merecimentos de Cristo, quem for regenerado sobrenaturalmente pelo batismo. Mas por lei natural, Deus não quer conceder aos justos o completo efeito dessa vitória sobre a morte, senão quando chegar o fim dos tempos. Por isso, os corpos dos justos se dissolvem depois da morte e somente no último dia tornarão a unir-se cada um com a sua própria alma gloriosa. Mas desta lei geral, Deus quis exceptuar a bem-aventurada Virgem Maria. Ela, por um privilégio todo singular, venceu o pecado. Por sua Imaculada Conceição, não estando por isso sujeita à lei natural de ficar na corrupção do sepulcro, não foi preciso que esperasse até o fim do mundo para obter a ressurreição do corpo. Então vemos como Maria, agora, nestes instantes, já com o seu corpo e a sua alma, goza da presença, da visão de Deus no seu Senhor. O curioso neste documento é que o Papa Pio XII não diz nada com respeito à sua morte. Uma coisa é o dogma da Assunção, o facto de estar Nossa Senhora com o seu corpo e a sua alma no céu, mas o Papa Pio XII não falou da sua morte e, de facto, o termo com a qual a tradição sempre expôs esta sua transição da terra para o céu e o termo da dormição. Um termo, então, que exclui qualquer tipo de agonia, de sofrimento da parte de Nossa Senhora e que designa uma morte causada pela caridade, pelo amor de Deus. Quando comparamos as duas mortes entre Cristo e Nossa Senhora, há grandes diferenças e também há grandes semelhanças. Grandes diferenças do ponto de vista exterior, mas grandes semelhanças aos olhos de Deus do ponto de vista interior. Nosso Senhor morreu na cruz, numa elevação, no Monte Calvário, em frente da Cidade Santa, fora de Jerusalém, mas na Cidade Santa. Morre na face de todo o universo e na sua morte o universo treme. A escuridão cobre a terra, o véu do templo é rasgado. O Senhor morre como um criminoso, como um escravo, escarnecido aos olhos de todo o seu povo. E morre traído, abandonado pelos seus amigos, como vítima sangrenta entregue nas mãos dos carrascos. No meio desta luta, desta agonia de Nosso Senhor na cruz, Ele vai transmitir-nos os seus últimos desejos, as suas últimas palavras, as sete palavras de Cristo na cruz, que são o seu testamento de amor. Maria, Nossa Senhora, não morre com Nosso Senhor. Deve aceitar permanecer na terra e morrer quando Deus quiser. Morrer sem derramar o seu sangue, como lhe teria gostado fazer junto com o seu filho, de uma forma infinitamente simples. Todo este lado trágico da cruz, Maria não o conheceu, a sua morte não foi assim. E nós poderíamos ser tentados em lamentar-nos deste silêncio da tradição. Não temos o consolo de guardar no nosso coração o que foram as últimas palavras, os últimos gestos de Nossa Mãe. Teríamos gostado tanto saber o que Nosso Senhor diz nas suas últimas palavras. E os apóstolos, em particular São João, a quem Jesus tinha confiado, dado a Nossa Senhora, que foram certamente testemunhas da sua morte, nada nos dizem desta morte de Nossa Senhora. Porquê? Porque assim como a vida de Maria foi toda uma vida silenciosa, escondida, porque diz a Sagrada Escritura que é a glória de Deus esconder as suas obras, é natural então que a sua morte também, que põe fim a tal vida, permanecesse muito escondida, inacessível aos olhos humanos, aos olhos da nossa curiosidade.
A sua morte escapa à história humana para ser reservada exclusivamente a Deus. E Maria morre sem qualquer glória humana, a fim de ser tudo para a glória de Deus e para, precisamente, proveito dos seus filhos. Vida, morte de Nossa Senhora, morte do Senhor, totalmente diferentes no exterior, mas no interior, em relação a Deus, não há duas mortes mais semelhantes do que as de Maria e de Jesus. Nossa Senhora aceitou morrer por puro amor, para cumprir a vontade do Pai. Não a minha vontade, mas a tua. E Maria também aceita morrer por puro amor, para cumprir a vontade do Pai, para ser mais como o seu Jesus, para segui-lo até o fim. Todos nós, descendentes de Adão e Eva, não podemos aceitar a morte por puro amor, no sentido em que a morte é uma pena que nos foi imposta e que deve ser aceita por todos. Podemos morrer com amor, como crianças, sim, que reconhecemos que temos merecido esta morte por causa dos nossos pecados. Podemos oferecer a Deus no Senhor como uma imposição que nós aceitamos, sim, mas, no entanto, o carácter penal de castigo da morte permanece para todos nós. Maria não conheceu o pecado original. Ela estava isenta deste castigo, mas morreu aceitando-o livremente para imitar o seu filho. E, de facto, este coração de Maria, o amor do coração de Maria nesta sua última etapa, alcançou uma plenitude maravilhosa, incalculável, inimaginável, tão elevada que a sua alma já não conseguia permanecer unida ao seu corpo. Era tanto o desejo de recuperar o seu filho que já o corpo não sustinha esta união com sua alma. Daí então que Maria devia morrer, sim, mas de uma morte provocada, realizada pela pura caridade. Isto que dizem os santos desta dormição de Nossa Senhora. O que Maria então quer mostrar-nos é a importância de pedir esta graça de uma boa morte, que é o fruto do quarto do mistério de glória. Pedimos e rezamos a Assunção de Nossa Senhora e pedimos então como fruto uma boa morte, uma santa morte, uma graça que temos de pedir todos os dias. O facto de, no último instante da nossa vida, guardar, manter a graça divina, a amizade com Deus, e uma graça que não se alcança pelos nossos merecimentos. Devemos confiá-la à Nossa Senhora. E ela também nos ensina a aceitar a nossa morte, qualquer que seja, da maneira que Nosso Senhor escolha aceitar esta morte, todas as mortes, grandes e pequenas, em silêncio e por puro amor, tal como Nossa Senhora ofereceu a sua. A Igreja quer, precisamente, ligar na tradição este mistério da morte de Nossa Senhora, está intimamente ligado ao de sua ressurreição e a sua assunção. De facto, a Igreja reúne nesta única festa da Assunção o que diz a sua morte, a sua ressurreição e depois também a sua assunção. Nisto também há um ensinamento para todos nós. Esta frase de Nosso Senhor, hoje estarás comigo no paraíso, que dirigia ao bom ladrão, é verdade para todos aqueles que aceitam morrer com Nosso Senhor. Porque é preciosa aos olhos do Senhor a morte dos seus santos, diz o Salmo 115. Então, peçamos a Nossa Senhora esta graça de uma santa, de uma boa morte, de guardar até o último instante a nossa amizade com Deus, esta graça que é o tesouro mais valioso que temos, que Deus nos concede. E pedimos então, com as palavras da secreta desta oração de hoje, da secreta da missa, que pela intercessão da Santíssima Virgem Maria, que subiu ao céu, que os nossos corações, incendiados no fogo da caridade, suspirem sempre por Nosso Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.